Certo, Cyberpunk 2077, todo mundo já ouviu esse nome, todo mundo já ouviu falar de CD Projekt Red por causa de The Witcher, mas tá, do que se trata Cyberpunk 2077? O que que a gente sabe? Nesse vídeo eu vou fazer um apanhado de coisas, de informações sobre Cyberpunk 2077, sobre tudo o que a gente sabe atualmente sobre o jogo. É claro, eu não sou o cara mais especialista sobre o jogo, não entendo muito sobre o universo, mas eu fiz uma boa pesquisa, tentei pegar o apanhado de maior apanhado de informações aqui pra explicar pra vocês e tentar justificar por que tanta gente tá no hype pelo jogo. Mas primeiro, aproveitando o assunto cyber desse vídeo aqui, eu quero fazer aquele unboxing que a gente faz todos os meses. Por que você tá dando risada do outro lado, amor? Eu achei engraçadinho, você falando nada. Eu vou fazer igual as pessoas fazem normalmente. 3, 2, 1... Ih, aproveitando! Eu nunca entendi isso. Enfim, vamos abrir. O tema desse mês é cyber e por isso que eu estou aproveitando esse vídeo pra fazer aqui. Vamos ver o que veio nessa caixa. Ó, lembrando, essa camiseta aqui, ó, foi a que veio o mês passado na caixa da Nerd ao Cubo, que o tema era jornada. Veio várias paradas interessantes, vamos ver esse mês aqui, tá bom? E ele não me deu a canequinha até hoje. Mas eu não vou te dar, é nunca. Eu vou roubar ela. A caixa já tem rodas. Tem rodinhas, é o carrinho dos Minions. Eles têm um carrinho? Não sei, nunca vi mesmo. É o Bubble Bee, ó. Uau, que lindinho. Vamos ver como que é por dentro, né? É o Bubble Bee também, mas ele tá mais massa aqui. Porque ele tá... Com certeza. Ah, foi interessante, porque aqui ele é carro, aqui ele é robô. Interessante, interessante. Nossa, pensaram muito bem pra fazer uhum. isso. Olha, já começou com um negócio muito foda. Uma propaganda da Itubaína usando o Stan Lee. O que que faz com isso aqui, ó, afinal de contas? Qual? Na porta? Legal, né? Que legal, gostei. Na geladeira, talvez. É. E aí aqui a revistinha, Cyber. Essa revista, gente, como eu disse, é muito... interessante de ler, porque tem várias informações relacionadas ao tema da caixa, tá ligado? Deixa eu ver se eu não tô por aqui, ó. De novo. É. Grande demais já, aparecem todos. Eu não estou, amor, eu não estou. Pode chorar agora. Eu só não vou ficar folheando isso aqui, porque vai spoiler todo o resto. Se eu deixar a camiseta aqui de lado. Isso aqui é o quê? Vamos ver o que que é isso. Uma bolsinha. Parece. Ai, amor, força. É, uma bolsinha, mano. Que bonitinha, tipo penal. Que da hora. Estojo. O que que é isso aqui? Né? Eu conheço de algum lugar. Estou de maquiagem pra mim. Não, o desenho. Ah, tá. Minha familiar também. É, bonitinho, bonitinho. É interessante, pô. Eu que tenho 300 mil coisas pra guardar também. Depois a gente vê sobre o que que é. Aqui tem mais um chaveiro, um treco de colar, não sei. Que é do Transformers. É do Transformers, né? Dá um zoom aí. É, parece muito bonito. Uhum. E atrás, como é? Parece ser um colar mesmo. Certo, e aqui veio uma HQ do Star Wars, aparentemente. Que massa. Star Wars Darth Vader. Gabriel. Não tá dando certo, não. Não consegue nem mais assim. Consegui. Consegui. Eu consegui. É da Marvel, ó. Dá uma folhadinha, né? É bem no estilo dos HQ da Marvel que o peixe tem ali, né? Pera aí, tem alguém todo arreganhado ali, ó. Eu vi. Aqui. Que pornografia. O que mais que tem? Ah, que massa. Plaquinha, plaquinha. Você nem vai gostar do cenário, né? Não, que isso. Vai ficar horrível nesse vídeo. Que da hora. Que bonita. Gostei dessa. Onde que eu posso pôr isso aqui, amor? Eu te peço pra aparecer nos seus vídeos. Já sei onde eu vou. Vem cá. Vem aqui. Pega o relator. Prato. Então tá bom, vamos voltar. Ih, acabou? Oh, não. Oh, não. Gostei dessa caixinha. Eu gostei da caixa também. Tá, vamos ver a camiseta agora. Oh, tá quebrando já, hein? Velho. Pera aí, não mexe? Que massa. Super gostei. É bonitinho. Ela tem um coloridão. É mesmo. Que da hora. Gostei. Então era isso, gente. Essas foram as coisas que vieram na caixa desse mês. O tema do mês que vem é sobre vilões. Eu acho que já é a segunda caixa de vilões que eles vão fazer. E então, se você quiser receber essa caixa de vilões, você pode assinar a Nerd ao Cubo até, acho que o dia 15 desse mês e receber na sua casa ainda a caixa de vilões. Então já fica esperto. Vilões, cara. Vilões. O que tem de vilão bom nesse negócio? Esse aqui é um deles, né? E caso você não conheça Nerd ao Cubo, essa caixa aqui vem todo mês. Você paga uma assinatura de R$79,90 por mês, mais o frete para sua cidade, dependendo de onde você mora. Aí varia o preço, né? E você recebe essa caixa todo mês com um tema definido, só que sem saber o que vem dentro. É uma loot box, você pega tudo e tem surpresa. Só que eu garanto que é melhor que as caixinhas que o Overwatch tem dado, porque tá complicado o negócio. E é isso, gente. Continua aí com o vídeo. Cyberpunk 2077 foi anunciado em 2012.
Pois é, a gente tá em 2019 já, o jogo foi anunciado em 2012 e a gente não tem nenhuma data de lançamento. Essa é a coisa que mais falam sobre Cyberpunk 2077 por aí. E eu sempre ouvia falar desse jogo, todo mundo no hype esperando esse jogo tão grandioso que a CD Projekt Red prometeu. Só que eu nunca entendi também o porquê disso. As pessoas falavam e eu ficava pensando, que jogo é esse, velho? Então muitos de vocês devem... até hoje, talvez, pensar assim, e pensando nisso que eu resolvi fazer esse vídeo aqui. Eu separei vários tópicos pra a gente discutir aqui vários aspectos do jogo. E a primeira pergunta que fica é, quando é que o jogo vai ser lançado? Olha só, a CD Projekt Red deu um prazo gigante para o tempo entre o qual o jogo vai ser lançado. Lá vai eu começar a bater no microfone. Eles disseram que o jogo seria lançado entre 2017 a 2021. A gente já chegou na metade desse período aí. Estamos na média e tem muita gente chutando que ele vai ser lançado em 2019. Existem algumas evidências sobre isso. Teve algum publisher aí de não sei onde que fez um tweet dizendo que o jogo ia ser lançado em 2019, mas esse tweet foi deletado. E a gente sabe, os caras postam coisa, deletam depois, é porque é verdade. Eu também acho, porque... baseado no tanto que já mostraram sobre o jogo até agora, também já devem estar terminando ele. De acordo com a própria CD Projekt Red, já disseram que o desenvolvimento de Cyberpunk está no estado completamente avançado, que o jogo já está terminado, mas eles estão mexendo para polir o jogo, né? Estão deixando o jogo na qualidade CD Projekt Red que a gente conhece. E cara, eu posso dizer que eu acho que de todas as desenvolvedoras de jogos, essa é basicamente a única que realmente dá para confiar. Mas tá, do que se trata o universo? O que é a história? Qual é a história de Cyberpunk 2077? Bom, a história em si ainda não foi revelada. A gente tem fragmentos, evidências... pistas, sabe, do que se trata, mas basicamente a gente só tem a estrutura do universo, que é um universo cyberpunk, pra quem não entende, é um conceito fantasioso criado pra misturar tecnologia com uma evolução tecnológica, mas não social da sociedade. Basicamente é difícil de explicar, eu não sei, definitivamente não, alguém pode saber explicar aí nos comentários pra mim, por favor. Mas enfim, a temática cyberpunk, o jogo se passa numa cidade fictícia chamada Night City, ela está nos Estados Unidos. Parece que é próximo a Los Angeles ali, mas ela não existe de fato, não é inspirada em cidade real nenhuma, é uma cidade criada apenas para o jogo, só usaram a localização ali que é real. Nesse tempo em que a gente vive, que obviamente é 2077 o ano, né? A tecnologia evoluiu ao ponto das pessoas conseguirem, além de cirurgias estéticas, plásticas, né? Pra mudar a aparência física, mudar o nariz, implantar silicone, etc. As pessoas conseguem implantar peças tecnológicas que melhoram, aumentam, consertam seus corpos. Eles colocam braços biônicos pra serem mais fortes, colocam olhos melhores pra enxergar melhor. E por aí vai. Cirurgias plásticas, digamos assim, esse tipo de implante virou super comum, basicamente todo mundo no universo tem alguma coisa robótica. E junto com isso também existe todo aquele lance das pessoas sequestrarem pessoas com próteses caras, etc, para roubar essas próteses e vender no mercado negro para outras pessoas. Então aí gerou uma... os piratas, né? São basicamente piratas de próteses. Nosso personagem é criado por nós mesmos, mas ele já tem a sua personalidade construída, já tem o seu background pré-feito, porque você escolhe alguns backgrounds. Já vou entrar no lance de criar o personagem, mas conhecido como V. Sabe, né? Quando você cria um personagem, precisa ter diálogo direto com ele, precisa de um apelido para os NPCs terem fala para chamar ele, senão não tem como. Até tem, uma hora os caras inventam uma coisa que seja boa, boa mesmo, que consiga ler o texto no nome que a gente... enfim, esquece. V é uma mercenária, ou um mercenário, eu digo mercenária porque o vídeo de gameplay demonstrado é com uma mulher, então enfim, ela é uma mercenária que trabalha para qualquer um que pague, fazendo qualquer tipo de serviço. Sabe onde que chega com isso, né? A tua liberdade de criar o personagem com a personalidade que você quiser. E qual que é o gênero do jogo? Tem muita gente na dúvida quanto a isso. Não deu pra entender muito bem ainda pra algumas pessoas. O gênero do jogo é puramente FPS RPG. Sim, um First Person Shooter RPG. Role Playing Game. Nossa, ninguém fala... enfim. O combate é todo em FPS, sim. First Person. Em primeira pessoa. Todo em primeira pessoa, todo. Só que ele tem toda a pegada de um RPG, como por exemplo, números de dano que saem do inimigo a cada bala acertada nele. Skills diferentes e
equipamentos diferentes que você vai ter no jogo. Existem até classes diferentes quando você vai criar o seu personagem da sua maneira de jogar. Então sim, é um RPG, só tem uma perspectiva diferente e um combate com armas de fogo. E aí que tá, é sempre em primeira pessoa o tempo todo. Por que eu fiz isso? Porque não é o tempo todo que você vai estar vendo em primeira pessoa. Porque a primeira coisa que eu mesmo pensei quando disseram que o jogo ia ser em primeira pessoa é: por que que eu vou criar o meu personagem se o jogo vai estar em primeira pessoa? Eu não vou ver meu personagem. Sabe o jogo que me lembra isso? Sea of Thieves. O jogo só te recompensa com coisas cosméticas que só os outros vão ver, porque você joga em primeira pessoa e não vê o teu pirata basicamente nunca. Mas não, em Cyberpunk 2077 a gente já vai ter um photo mode, que é onde você vai poder ver o teu personagem a hora que você quiser pra tirar fotinhas e tudo mais. Nas cutscenes também vão ser em terceira pessoa, como um modo cinematográfico, né? Você vai poder ver o seu personagem. E também em alguns momentos, como por exemplo, dirigindo um carro, o jogo fica em terceira pessoa, caso você opte por isso. Dirigir o carro você também pode dirigir em primeira pessoa, mas eu acho que é bem ruinzinho, né, jogar esses... Depende de como que vai ser a mecânica de dirigir o carro, mas normalmente acaba sendo ruinzinho dirigir em primeira pessoa. Agora vamos entrar um pouco no detalhe daquela gameplay de quase uma hora que a CD Projekt Red mostrou pra gente há um tempo atrás. Aquilo é basicamente tudo que a gente tem de informação visual do jogo. Não tem muito mais informação tirando o que a gente viu naquele gameplay. Então tá, vamos começar pela criação do personagem. Na demo não tinha muitas opções de customização em vista, mas isso provavelmente vai acabar mudando até a versão final. O que eu quero dizer é que não tinha, por exemplo, barrinhas para você arrastar para um lado e para o outro para você escolher a estrutura do rosto, o nariz, a boca, detalhadamente do seu personagem. Eram basicamente presets prontos. Tudo que você mudava lá na demo era o sexo, as roupas, as tatuagens e o cabelo. Basicamente, eu acho que é isso. Lá também você tinha escolhas com os atributos que, como todo RPG, o seu personagem vai upando de acordo com o que você quer, customizando entre atributos diferentes relacionados ao jogo. Tem os atributos clássicos e tem alguns específicos de Cyberpunk. A gente conseguiu ver força, constituição, inteligência, reflexos, tecnologias e cool, que é maneirismo? Eu não sei como que vai ser traduzido isso. É difícil entender o que é essa parada, mas acredito que tem algum status de popularidade. Acredito que talvez isso interfira na maneira que os diálogos se desenvolvam no jogo. Ainda tem que saber como que vai funcionar esse atributo no jogo, mas são esses que foram mostrados na demo. Tá, e como que os diálogos no jogo são apresentados pra gente? Diferente do que a gente espera, é um pouco diferente de The Witcher. Eu não queria ficar usando a palavra diferente o tempo todo, mas no fim das contas acabei usando. Eles serão mais ou menos em tempo real, como por exemplo em Red Dead Redemption ou em GTA, que você tá andando e o personagem conversando com você ao mesmo tempo, e você pode andar por aí, você pode interagir com as coisas, olhar para as coisas, enfim, se afastar do personagem, ao invés de ficar numa câmera estática com momentos óbvios entre a entrada e a saída do diálogo. Você apertar o botão, a tela piscar e aparecer, enfim, como é em The Witcher. The Witcher a maioria é assim. Aqui não, eles vão ser contínuos, você vai continuar enxergando em primeira pessoa, conversando com a pessoa, olhando em volta, e quando você mirar para aquela pessoa de novo, você vai ter, se você tinha opções de diálogo, você vai olhar para ela e ter opções novamente. Não sei se ficou muito claro isso, e não, me desculpe. E já deu para ver nessa demo que algumas coisas interessantes podem ser aplicadas na dinâmica dos diálogos, como por exemplo na cena onde a Vi vai conversar com alguns agentes federais, eu não sei de onde eles são, mas parecem pessoas importantes e tem level alto. Quando eles vão conversar com ela, um segurança pega ela e coloca um dispositivo que hackeia ela e é um detector de mentiras. Então, por exemplo, você tem a opção de mentir durante aquele diálogo, mas você tá com um detector de mentiras. Se você mentir, obviamente eles vão saber na mesma hora e isso provavelmente vai dar alguma merda grande pra você ali ou no futuro. Então, essa dinâmica vai acabar fazendo você prestar mais atenção nos diálogos e estar mais imersivo dentro desses diálogos, sabe? Achei isso bem interessante. E como vocês já devem ter imaginado, a história ela progride de acordo com as suas escolhas. Você vai ter escolhas o tempo todo, assim como em The Witcher, para você decidir como agir sobre as coisas com as pessoas, e o desfecho das coisas vai ser completamente diferente dependendo de como você agir. E aparentemente na criação do personagem você também tem mais uma parada que eu esqueci de mencionar, que é o backstory do seu personagem, a história, o passado dele.
Aparentemente, se você mudar isso, a maneira que o seu personagem age, que as pessoas agem com você, deve mudar também durante os diálogos do jogo. Mas tá, muita gente se pergunta, tem opções de diálogo, tem um mundo aberto, tem um monte de pessoa, enfim. E aí, vai ter relacionamentos amorosos? Sim, a Project Red já afirmou que vai ter sim relacionamento amoroso. Mas nesse caso, diferente de, por exemplo, The Witcher, vai ser muito mais amplo, porque você está criando o seu personagem do zero. A intenção é que você defina quem ele é, o que ele faz, do que ele gosta. Então, indiferente se você tá dando em cima de mulher, de homem, enfim, de hermafrodita, de robô, de alienígena, vai funcionar da mesma forma, mais ampla pra todo mundo. E sim, vai ter cena de sexo, vai ter cenas mais pesadas, com nudez um pouco mais explícita, assim como a gente já tá acostumado em The Witcher. Tem gente que tava na dúvida, mas vai ter sim, e eu gostei muito da justificativa que eles deram pra ter nudez, bastante nudez no jogo. Acontece que nessa época onde as próteses são tão comuns, onde as pessoas fazem esses implantes e cirurgias com tanta facilidade, a cirurgia plástica também, para melhorar a estética, também se tornou muito comum. Ou seja, as pessoas são basicamente todas bonitas, elas podem trabalhar para serem bonitas, porque eu tô fazendo isso porque beleza é muito, né? Depende de cada um. Mas todo mundo pode, por exemplo, qualquer mulher pode pôr silicone no peito, na bunda, pôr mais perna, melhorar o rosto, enfim. Então isso levou a uma cultura onde as pessoas não ligam muito mais para a aparência física. Então elas protegem muito menos o seu corpo. Elas escondem muito menos, não ligam de estarem peladas, por exemplo. Estou transmitindo palavras dos desenvolvedores, tá, gente? Só pra vocês saberem. Então sim, vai ter nudez, vai ter putaria, se é isso que vocês queriam saber. Agora, sobre a censura do jogo, vai ser pra maiores de 18 anos. Acabei de dizer que vai ter putaria e vai ter nudez. Então, vai ter violência gráfica também, vai ter palavrão. Não é um jogo pra criança. Pais, fiquem espertos. E quanto às armas e habilidades e próteses e etc. que a gente viu naquela demo? Vimos várias habilidades, como por exemplo um dash que a Vi fazia pra frente pra chegar mais rápido no inimigo, ou bullet time, quando tudo fica devagar e ela continua agindo na mesma velocidade pra matar mais inimigos em menos tempo, etc. Tem também uma visão que mostra os inimigos através de parede, mostra o level deles, etc. Eu vou entrar em mais detalhes um pouquinho mais daqui a pouco. Como armas, a gente viu uma shotgun que atravessa parede e barreira, com armas super fodas. Uma metralhadora teleguiada, olha que bagulho bizarro. Ela tinha uma mira grandona assim na tela, e quando você atira, a bala só vai no inimigo. Tinha também umas armas de melee, que pareciam umas pinças de louva-a-deus, assim, que servia pra cortar membro dos inimigos. E uma habilidade onde você conseguia enxergar o trajeto da bala, por exemplo, se você atirasse na parede, ela ia ricochetear e fazer um ângulo. Você conseguia enxergar esse ângulo pra atirar, por exemplo, em inimigos atrás de cobertura. E além disso, ainda tem aquele robozinho que apareceu na demo, que a gente não viu ele sendo usado, mas ele tá ali e aparentemente a gente consegue controlar ele para várias outras funções remotamente, fora do nosso personagem. Agora, quais foram as próteses que a gente viu funcionando nessa demo? Essas próteses no jogo são chamadas de cyberware, são ferramentas cibernéticas, basicamente seria essa a tradução do termo. A primeira que a gente viu foi um implante óptico. Implante óptico Kiroshi. Ele permitia dar zoom nas coisas distantes para você ver de longe com mais detalhe. Ele permitia que você visse inimigos atrás de coberturas e visse informações como o level deles, a arma que eles estavam usando e etc. E a outra cyberware que a gente viu foi uma empunhadura subnormal, que fica debaixo da pele. Era basicamente um upgrade para aumentar o dano da arma da Vi. Outra coisa que a gente viu na demo é o momento em que a Vi hackeia um inimigo. Pois é, esse sistema me lembrou bastante o sistema de você interrogar orcs Urux, né, no Shadow of Mordor. Hackeando o inimigo, você pode fazer várias coisas, como por exemplo, hackear a arma dele para não funcionar mais. Assim como também, se ele estiver conectado numa rede com outros inimigos, saber mais sobre o local, saber a posição dos inimigos, mais informação sobre eles. Isso é bem interessante, é uma coisa mais voltada pro lado stealth do jogo. E é interessante também saber que existem mecânicas de stealth. E agora uma grande pergunta para muitos de vocês, que para mim não faz diferença, mas muitos de vocês sempre procuram isso nos jogos.
vai ter multiplayer? A resposta é possivelmente. Muita gente especula que sim, vai ter algum conteúdo e já prometeram no passado ter conteúdo multiplayer, ter o conteúdo... Na verdade, eles disseram funções multiplayer, não sabemos como que vai funcionar isso ainda. Mas ó, CD Projekt Red estava em contato com uma empresa chamada Digital Escapes. Ela é uma empresa focada em fazer multiplayer. Eles chamaram esse contato deles como cooperação estratégica de longo prazo. A Digital Escape já trabalhou na DLC do Dying Light, a Dying Light Be The Zombie. É uma, parece que você controla os zumbis e tal, invade a galera, etc. Então não há nada confirmado ainda, mas tudo indica que sim, vai ter multiplayer. Porém, por outro lado, já foi confirmado que no momento do lançamento não vai ter nada online. Então se tem um multiplayer, ele vai ser lançado posteriormente, como por exemplo Red Dead Redemption tá fazendo. Lá em 2013, teve um brother chamado Adam Badowski. Ele disse que o foco do jogo era a história no single player, mas ele prometeu também que teria funções no multiplayer. Então, esperar pra ver. Quanto a isso, que eu sei que tem muita gente que se preocupa, porque a vida do jogo fica mais curta quando você não joga online, teoricamente falando, né? A CD Projekt Red tentou tranquilizar os fãs em um tweet, dizendo mais ou menos assim: fiquem tranquilos, pois Cyberpunk 2077 não será nada menos que The Witcher. Eles também disseram que não haverá nenhuma pegadinha. Você pegará aquilo que pagou. E terminou dizendo: deixamos a ganância para outros. Foi uma espetada bonita em várias empresas aí, né, EA? Foi bem na época do vexame do Star Wars Battlefront. Agora, falando em EA, sobre microtransações, vai ter no jogo? A CD Projekt Red já afirmou que não. E como que eles afirmaram? No maior estilo do Cyberpunk que eles fizeram até... O Cyberpunk tá com um negócio assim de segredo, né? Então, isso foi confirmado em um easter egg. Naquela apresentação na conferência da Xbox na E3 de 2018, tem um easter egg num texto vermelho dizendo essas palavras que vocês estão vendo na imagem. A imagem diz: microtransações? E a resposta era: num jogo single player, você tá doido? Eles basicamente esconderam um fac ali, né? Respondendo algumas perguntas que eles sabiam que a galera ia fazer ou que já estavam fazendo nesse easter egg. Eu achei muito do caralho isso aí. Mas tá, nem tudo são pérolas. E nessa demo que eles mostraram, a gente já conseguiu ver alguns bugs. Claro, como eu disse, é uma demo, o jogo ainda não foi terminado. Os caras ainda estão polindo, o que significa que eles estão justamente corrigindo esse tipo de coisa que a gente viu na demo. Mas vamos falar deles aqui porque é engraçado e porque vale a pena registrar, né? Não adianta ficar só babando ovo aqui também. Os bugs são todos bobinhos, coisa que não interfere na nossa jogabilidade. Tem algumas texturas flicando na tela, NPC sumindo, coisa aparecendo, assim, uma parada bem bizarra, assim, tá ligado? Mas é detalhezinho, até no trailer parece que tem isso. Tem luz e sombra falhando, desligando e ligando na hora, assim, de repente. Tem um bug na gameplay que havia atira nas pernas do cara e depois atira na cabeça dele. Ambos os lugares explodem, mas ele continua gritando sem cabeça. É muito engraçado. Jesus Christ! My legs! E é isso, eram esses os bugs que tinham na demo. São engraçados, são, mas eu fico pensando uma coisa assim. São exatamente os mesmos bugs que a gente via em Assassin's Creed Unity. É só torcer pra não estar na versão final. E se tratando da CD Projekt Red, eu acredito que não vão estar mesmo. Não é uma desenvolvedora perfeita, mas pelo menos dá pra ver que eles se esforçam naquilo que fazem. Diferente de uma empresa que lançou Fallout aí recentemente, né? Completamente diferente, inclusive. Mas enfim, gente, eram essas as informações que eu juntei de Cyberpunk 2077. Se você souber mais coisa, comenta aí embaixo que eu quero muito saber. E é isso. Muito obrigado por terem assistido esse vídeo. Beijo na bunda de vocês. Até a próxima. E tchau.